porque agora a guerra não é mais nas estrelas. É aqui. Tenha os personagens do melhor filme de todos os tempos. E não deixe o Império contra-atacar. Ataque primeiro, com a coleção Star Wars da Estrela. Mas atenção, para conseguir toda a coleção, use a Força Jedi. Coleção Star Wars é da Estrela.